E aí, tudo bem com você? Estou aqui mais uma vez nas margens do Velho Chico, na Orla de Petrolina, apreciando com vocês aí a visão maravilhada que é a vou chamar de catedral lá de Juazeiro da Bahia, né? Essa visão do rio, fica linda demais, né? Vocês possam apreciar junto comigo aí. Nossas maravilhas do Velho Chico. Não sei se você sabe, mas ali é a estátua da Mãe d'Água, né? Aqui já pego outra visão. Já pego mais um pouco também concentrado junto ali das barquinhas. E também a Orla de Juazeiro. E aqui vou ver se eu pego essa barquinha saindo, tá? Aqui, ó. Ela tá de saída. Vai fazer agora a travessia de Petrolina a Juazeiro. Travessia aí cerca de 9 a 10 minutos. Eu acho que estou dando tempo máximo aí. Acho que nem chega a isso. E olha só como que ali tá. Lá na frente aqui, ó. Vou ver se eu boto meu indicador aqui, ó. Ó, foi demais. Vou tentar. Aqui, ó. Aqui é uma encruza, né, da ponte Presidente Dutra, onde que as barquinhas antigamente passavam. Essa encruza se erguia uma parte da ponte ali e aí o vaporzinho passava, né? Eu falei as barquinhas, o vapor que antigamente tinha uma embarcação até uma certa cidade de Minas Gerais, não lembro agora o nome certo dessa cidade. Essa região do Vale do São Francisco, como você bem sabe, é uma região muito rica, bastante explorada aí por empreendedores, vou dizer assim, né? Que empreende na área da uva, na área da manga e outras fruticulturas, né? Porque o Vale do São Francisco é rico demais nesse plantio agrícola, voltado para vamos dizer, a agropecuária forte deles aqui, exportação direta para o exterior, poucas coisas que fica aqui no Brasil, então é uma regiãozinha muito procurada mesmo, principalmente Petrolina, Juazeiro, porque já tem esse translado, né? Essa conexão, vamos dizer, Estados Unidos, Petrolina, Japão, Petrolina, Coreia, Petrolina, Austrália, Petrolina, Suécia e vice-versa, né? Então as pessoas que vêm lá do exterior têm muito interesse pelo Vale do São Francisco, porque é uma região rica até demais, e principalmente essa área daqui até a barragem de Sobradinho, né? Que é supervisionada,
E é isso. E sempre lembrando, né, estamos em tempo de pandemia. Vamos usar álcool, vamos usar máscara, se você puder, fique em casa, né? E se prevenir. Porque dizem que a pior fase agora, essa que a gente está passando, né, que é dessa variante, e é complicado demais, né, gente? Prevenição em primeiro lugar. Agora vocês viram que ali eles, as barquinhas se encontraram, né? Comecei gravando com a barquinha que estava sentido a Juazeiro, e agora estou praticamente quase finalizando com essa barquinha que veio de Juazeiro e já se faz ali, se encosta ali na rampa ali, onde o pessoal já começa a descer, já está vindo, já está em solo pernambucano, na nossa querida Petrolina. É isso, as pessoas que fazem esse translado, às vezes vai a trabalho, às vezes também vai a passeio com turista, e é bom demais. Já fiz vários outros vídeos também passeando, fazendo esse percurso aí, que é maravilhoso, que a gente recomenda a todos os turistas aí do mundo todo. E é isso, tá tremendo demais, né? Deixa eu tirar aqui, pronto. E é isso, gente. Hoje o dia tá pra tomar banho de rio. Mas hoje eu não tô pra tomar banho de rio. Tô pra ir a serviço. E aproveitar também um pouco essa paisagem maravilhosa que é o Vale do São Francisco. Junto com vocês aí. Pessoal, espero que vocês tenham curtido aí. Deixe seu like, se inscrevam, compartilhe se você puder, seja sócio. E é isso. E vamos fazer essa corrente crescer cada dia que passa mais. Obrigado, muita gratidão e até a próxima. Valeu, fui.